amor, tudo bem com vocês? Então vamos fazer slime comigo. Aqui tô com tudo, tá? Mas primeiro, antes de eu começar a fazer slime, dá um likezinho no vídeo, se inscrever no canal, por favorzinho. A gente tá quase batendo 100 inscritos. Vamos bater 100 inscritos que eu posto um monte de vídeo legal. Se a gente bater 100 inscritos, eu juro que eu posto muita coisa legal. Tipo desafios de água. Eu tenho meio medo de fazer isso, porque eu não gosto de me molhar muito, né? Mas tudo bem. De torta na cara também. É bem legal. Me ajudem aí pra gente conseguir fazer esses negócios. Tá? Então, vamos pro vídeo. E vamos fazer a slime. Ó, tem a cola aqui do indígena. Faz um tempão que eu comprei essa cola. Gente, tá todo feio isso aqui. Ai. Vai dar ruim, eu acho. Por causa que... Tá bem... Eita, o sol apagou. Isso assim, ó. Teve 80, mas eu peguei só um pouquinho, tá, galera? É por causa que eu queria só uma corzinha mesmo. Que o pote... Mosquito. Tá, então... fazer nossa slime sim. Eu trouxe alguns negocinhos, às vezes, pra gente pôr. Tudo bem, galera? Aí assim faço pra começar. Tá. Para de fugir. Prontinho. Vamos pôr a cola, então. Nossa, essa cola tá toda coisada dentro. Mas ainda tem bastante. Pelo menos isso. Ó. Até que tem bastantezinho aqui dentro. Ó, gente, eu não vou fazer uma slime tão grande, mas também nem tão pequena. Mas que grande vai ser muito trabalho e pequena vai ser pouco trabalho. Vou fazer média. Assim, olha, galera. Deixa eu mostrar pra vocês, assim, não sei se vocês estão vendo aí. Não sei se vocês estão vendo, mas daí eu mostro aqui, então. Ó. Tá muita luz, então não dá pra ver muito bem, tá? Agora, gente, vamos pôr a tinta. Eu não sei se eu uso azul, se eu uso laranja. Eu nunca fiz mais slime laranja. Então, laranja. Eu queria um laranja bem clarinho. Não cai muito bem, não, tá? Caiu finalmente. Eu já mostro, galera, a cor que ficou. Antes eu tava fazendo uns vídeos. Gente, eu tenho outro canal que é com a minha amiga, né? O nome dele é Sossodara Game, só que a gente não posta muito nada, não. Sabe, porque não tem muita coisa pra postar naquele negócio. Gente, meu sonho é ficar famosa. Gente, esses dias eu sonhei que eu tava num teatro com todos vocês, só que bem mais pessoas. Sabe? Vocês não vão conseguir ver, eu acho. Mas tá um laranja bem estranho. Ó, não sei se vocês vão conseguir ver. Ficou meio rosa, assim. Será que eu põe verde? Não, põe mais laranja, ficou. Quero bem laranjinha. Bem bonita essa cor. Com licença que eu tenho direito. Gente, quando eu faço slime, sabe? Tipo, tem horas que eu desisto delas, mas aí eu me arrependo. Sabe o que eu faço? Eu faço o seguinte. Eu pego a slime. Gente, não sei
tem que passar naquele negócio lá. Não sei dizer o nome, mas não sei se tem que passar só o negócio de carbono dá. Que é água boricada. Não sei se só esse dá. Deu! Ai, que bom. Aleluia. Aleluia. Tá, vamos ver então algumas coisinhas pra gente pôr, galera. Ah, ficou. Glitter. À vontade que eu quero. Glitter no final do pote. Gente. Queria pôr só esses sorrisinhos aqui. Não sei se vocês vão conseguir ver. Vocês vão ver no final, galera, então. Porque tá bem sol aqui. Quem não sabe, eu moro em Curitiba, mas é um milagre fazer sol aqui. Quem mora em Curitiba aí sabe. Milagre fazer sol aqui. Por causa que aqui é muito frio, né, normalmente. Inclusive ontem tava fazendo muito frio, né? E hoje fez calor. É assim mesmo, hoje de noite vai fazer frio de novo. Coloquem aí nos comentários de onde vocês são, pra eu ver até onde meu vídeo chegou. Oh, gente. Comprar Bobbie Goods? Brincadeira. Não comprei, não. Gente, não ficou a pior coisa do mundo, mas também não ficou a melhor. Socorro! Olha aí, galera. Eu sei que eu não tô mostrando pra vocês, mas... Gente, se vocês quiserem, coloquem aí nos comentários. Eu posso fazer aqueles vídeos de assaltando a geladeira de noite. Só se vocês quiserem. Epa, bolinho! Só se vocês quiserem, claro, né? Mas se vocês quiserem, coloquem aí nos comentários. Coloca nos comentários, eu quero. Que daí eu vou ver. E vou falar assim pra vocês. Não. Peraí. Vou falar isso não, gente. Vou falar só, tipo, tudo bem, eu vou fazer. Não tá dando certo. Não tá fazendo o que eu quero. Slime, tô pedindo uma coisa e você tá fazendo outra, Slime. Por favor, me respeita. Respeita o que eu tô te fazendo. Você não estaria viva agora sem eu. Olha, gente, comecei a falar bem. Bilíngue. Bilíngue. Quem não sabe, eu sou do 5º ano. Então, não sou bilíngue. Mas sei falar inglês um pouco. Um pouco. Já dá pra ir pra Disney. Gente, eu vou pra Disney, mas daí... eu vou pra Disney só no que vem, em 2026. Mas daí, se vocês quiserem saber sobre a Disney... mandem alguma coisinha falando assim, eu quero! Tipo, eu quero. Quando eu for pra lá, eu aviso vocês, porque vai que eu encontro algum de vocês lá, né? Gente, eu quero muito inscrito. Poxa. Gente, eu gosto que vocês me mandem comentários, tipo... Oi, Sofia, eu sou sua fã, Teve uma menina que me conheceu lá na minha escola, me reconheceu. E daí eu achei o máximo, eu falei... Que legal que você me segue, moça. Claro que eu não falei exatamente isso, né? Mas eu falei, tipo, isso. Falei, tipo assim, que legal! E ela ficou toda envergonhada, né? Ela tava, tipo, eu tava vendo ela de longe, né? Ela tá tipo, vou, não vou. Sabe? Eu tava sorrindo pra ela, dela veio. É isso. Gente, na minha escola, hoje eles estavam falando que
explodir o shopping. Eles até me convidaram também, mas eu não vou não, gente. Mas se vocês quiserem que eu vá, eu posto um vídeo explodindo o shopping com vocês. Brincadeira, gente, brincadeira, tá? Sério. Sério, não levem isso. Não levem isso à verdade. É brincadeira, tá? Brincadeira. Se vocês acharem que é verdade, gente, pelo amor de Deus, eu falei que era mentira. Então, assim, né, galera? Ah, gente, ficou dura a minha slime. Não gostei. Olha. Ficou dura. Alguém tem alguma dica aí pra ficar mole a slime? Porque a minha tá dura que, meu Deus. Alguém tiver aí, manda aí nos comentários que eu tô precisando. Olha isso, ó. Slime horrível. Ó, não sei se vai dar pra ver, que eu coloquei algumas carinhas felizes, ó. Essa aqui é preta, mas eu coloquei amarelo e laranja ainda. Só que eu acho que elas estão bem lá no fundo da slime. Ó. Tá vendo elas? Só que elas estão lá no fundo da slime, então não tem como mostrar. Eu sei uma dica que, tipo, se a gente colocar mais cola, às vezes dá pra melhorar. Não sei. Gente, esses dias eu fiz uma slime com massinha. Gente, eu queria falar primeiro, antes de eu falar da slime de massinha, que tipo assim, gente, eu não tô gravando muito vídeo, né, as coisas. Tô flopada. Tô triste com isso, né, mas fazer o quê? Quem não sabem, eu tô tentando fazer uma coisa diferente, né, tipo, tô gravando vídeo de coreanos agora. É isso. Tô tentando, sei lá, ver se alguém gosta e ganho mais inscritos. Realmente eu ganhei, mas não tanto, né? Esses dias eu fiz um vídeo com a minha amiga, comentários. Eu não sei se é assim que fala, mas... eu vou falar tax mesmo, porque eu não sei como é que fala. Daí eu comprei, daí eu provei com vocês, mas aquela era de menos picância. Se vocês quiserem que eu compre uma mais picante e grave minha reação, tudo bem, eu como, mas tipo assim, só se vocês me derem inscritos. Porque eu não vou fazer uma coisa absurda por nada, né? Sou exigente. Gente, eu não sei como é que eu vou pausar o vídeo, né? Gente, eu não tenho produção, não tenho nada. Quem não sabe, eu sou bastante fã da Luluca. Quiserem marcar ela aí. Se vocês conhecerem, né? Sei lá. Sou bem fã da Luluca. Bem fã. Sei lá, às vezes eu me inspiro nos vídeos dela, mas... É isso. Ah, gente, não melhorou muito a slime. Olha isso aqui, ficou pior ainda, eu acho. Não aconteceu nada, só aumentou de tamanho, galera. Aí as pessoas me falaram que também dava pra colocar pasta de dente. Só que eu já tentei isso uma vez em outra slime mini, mas ela só ficou pior. Falaram pra pôr no micro-ondas. Coloquei. Só que depois ela ficava realmente boa no micro-ondas, mas depois de 2 segundos que ela esfria, ela fica mais dura ainda. Ah! Socorro! O celular acabou de mostrar que tá com bateria fraca. E é isso, galera. O que eu faço, gente? Gente, eu acho que o vídeo vai acabar por aqui, porque não tem como consertar esse negócio. Ai, parece catarro. É isso, galerinha. Tchau!